Estamos de volta com mais um rolê de Brave Fencer Musashi. No episódio anterior, o que aconteceu é... Ah, sim, eu acho que eu topei na porrada com o pessoal da igreja e tal. E... Bem, Consegui o sino pro padre de volta, porque roubaram o sino da igreja. Aí ele me deu uma estátua em troca. Essa estátua, ela serve pra abrir... um portão lá do segundo guardião. Que, tipo, ele é guardião do pergaminho da água. Só que eu acho que ele é de fogo. Então, tipo, você luta contra ele usando o ataque da água que a gente conseguiu. Você tem que voltar aqui no restaurante. E... uma coisa que eu vou explicar, na verdade, que eu achei que eu tava entrando no restaurante, mas eu não tava. Porque essa parte aqui já tá sendo narrada. Que eu troquei o computador de lugar e ele não aceitou isso muito bem, sabe? Aí sempre quando acontece isso, ele não deixa os drivers utilizados no programa como... igual que era antes, sabe? Então sempre muda, vai pro default, eu tenho que mudar, configurar pra lá de novo. Eu tinha esquecido disso, já fui começando a gravar, afobadíssimo. E, bem... nessa parte aí da cena vi que eu tentei pular em cima do negócio, do restaurante, mas não tinha como usando o pedaço de madeira, mas tinha como usando a árvore. E foi isso. Então, algumas partes desse vídeo vão ter silêncio. Tipo isso. Outras não. Eu tenho que esperar, na verdade, aqui até o negócio abrir. Já é nóis. Deu meia-noite, já posso entrar no restaurante. Então, eu vou passar por umas partes que vão exigir muita habilidade no pulo e coisas assim do tipo que... bem, não vai ter muita coisa pra estar comentando, eu acho, né? Ah, só tem uma coisa a falar, que o... que eu ia falar? Ah, sim. Que se você for atacado com fogo usando a skillzinha d'água, que fica uma bolha d'água ao seu redor, você não leva dano. E você pode usar ela pra andar sobre a água, né? Eu tava tendo uma dificuldadezinha pra achar o lugar. Só que é só seguir reto. E essa parte aí, você não conseguia pular antes usando o pulo normal. Só depois que você conseguir o pulo duplo, você pode passar por aqui. E depois, só depois que você consegue a estátua do padre lá, você consegue entrar nessa parte. Então acabou tudo, tipo, conciliando muito bem, né? O cara deu uma sorte, olha só, quem diria. Enfim, essa parte aí usou o ataque d'água, né? O pergaminho d'água pra poder passar direto nisso. Não sei se tem nenhum Binko Field guardado, escondido nesses lugares aí, mas eu acho que não. A parada não tava vibrando vermelho. Não tava vibrando vermelho. Mas podia ter alguma porta secreta levando pra algum lugar. Não sei. Se tiver, depois eu vou ter que voltar aqui mesmo, porque o plano era, né, mostrar a porra toda que tem nesse jogo. Incluindo os Binko Fields. E os bichinhos que dão HP. Em uma parte do jogo, né, eu vou chegar e falar, pô, agora eu vou pegar a porra toda. Quando, sei lá, eu acho que quando tiver disponível pegar a porra toda, ou pelo menos a grande maioria. Até eu conseguir as 5 crests, sabe? Depois que eu conseguir as 5 crests, eu devo fazer isso. Ah, isso é coisa futura, coisa muito futura. Isso, vamos focar no agora, né? Porque o futuro já começou, hoje a festa é minha, hoje a festa é nossa. É de quem quiser, de quem vier. Feliz ano novo pra todo mundo que assiste os vídeos e tudo mais. Tem uma galerinha recentemente que tá assistindo as paradas, achei isso mega maneiro, sabe? Tem o pessoal legal comentando as paradas maneiras. Eu tentei pular por ali, mas enfim, de coração agradecer a galera que tá assistindo aí, tá ligado? Acho mó maneiro. Enquanto isso, vou jogando as paradas e vou zerando, cara. Qualquer jogo que vocês tiverem dificuldade, quiser, tipo, pô, perguntar, tá ligado? Se eu souber do jogo, é nóis. Se não, eu vou tentar descobrir. E é isso aí. Nessa partezinha é meio escrota, porque se você cai na lava, você imediatamente volta pro início. Só que o lado bom de eu ter voltado pra lá, pro chão, nessa parte,
Eu nem dei o escorte, né? Eu fui mais idiota. Só que eu joguei bem, pelo amor de Deus. É, pelo menos isso. Eu ia falar pelo amor de Deus, eu ia falar pelo menos isso. Que doideira. Conseguimos mais um Bingo Field. Vou até tentar prestar atenção no que esse cara fala. Ah, e tenta falar uma coisinha. Não consegui pegar de novo. Que eu apertei muito rápido. Vamos agora pra parte certa. É meio chatinha essa parte. É até bem simples. É uma coisa que você com pulo simples você conseguiria pegar. Constantemente essa fase tem essa bola de fogo aí que ficam seguindo você, sejam essas pequenas saindo da lava, ou sejam essas grandes que viram tipo umas minhocas ou centopeias, sei lá. Mas, cara, não é uma parte tão difícil assim, te falar. Pra quem conseguiu passar, se você conseguiu passar as quatro portas lá pra conseguir o negócio, mano, essa parte aqui é tranquilíssima, é uma parada bem, bem de boa mesmo. Mesmo esquema lá da primeira porta, você joga o Vambi pra bater no botão e você poder passar. Nada novo sobre o céu. Aí pra cá eu achei que tinha alguma coisa, mas decidi não ir totalmente. Viu? Eu lembro. Tem muito tempo que eu gravei isso, não sei nem como eu lembro. Tem o quê? Tem uns 50 minutos por aí. Não, eu tô gastando. Caceta, eu fui um animal. Eu fui um jumento, nossa senhora. Enfim, o que acontece? Eu fui muito idiota. Por quê? Porque eu tava dormindo em outro quarto e tinha. Como eu mudei o computador de lugar, eu voltei pra esse aqui agora. Ué? Ah, já sei o que tem que fazer. Mas como eu voltei pra esse aqui agora. Ué, não dá pra apagar o fogo assim não? Enfim, não dá pra fazer as coisas. Aí eu esqueci de reconfigurar o áudio e dei mole. Cara, pra apagar esse negócio, tem que usar, tipo, muita água mesmo. Você tem que dar vários golpes d'água nessa porra. Que aí uma hora vai. Tipo, não é pouca coisa não, é bastante mesmo. Ai, molha tudo. Prontinho, era a última porta. Último fogo, né? Ai, caceta. Depois eu vou ter que dar uma dublada no, na outra parte do início, mas nessa, você vai estar ouvindo isso e já ouviu outra parte dublada. Mas enfim, é porque eu fui um otário. Eu troquei o computador de posição. Eita porra! Esse deve ser o segundo guardião. Uh-oh. Está começando a se mover. O céu não. O teto tá caindo, ele não consegue se mover. Aí ele começa a chorar. Tadinho. Aí começou a virar um negócio de fogo. Se eu não me engano, cara, se você encostar nele com essa bolha, você não leva dano. Então, tipo, cara, não fica o máximo possível de tempo com a bolha, tá ligado? Não deixe de usar esse ataque. Ah! Senão você leva dano. Esse bicho não tá pra brincadeira. Ai, caceta!
Ah, sai daqui, sai de mim. Eu acho que quando ele tá azul, não dá pra bater nele. Eu tô com mania, eu tô às vezes apertando o bola, ou A no caso, pra usar o dash, porque eu tava jogando Mega Man antes. Ai, caceta. Ai, caceta demais. Ele é um boy dificinho, hein? Te falar. Pera, será que quando ele fica azul, que é quando tem que bater nele com espada? Ah, talvez seja isso. Não, não é. Sai, para de usar isso. Ah, se fudeu. É realmente um boss demorado, né, pelo visto. Todos os bosses desse jogo são trabalhosinhos. Porra, olha onde é que você tá, mano. Ai, caceta, dei mole, dei mole. Que tu tá fazendo? Tá, aqui ele não vai pegar. Pera, aqui, cadê você? Aqui, eu tô vendo seu olho. Socorro! Ah, meu Deus! Ah! Pô, é difícil de atacar ele. E pô, esses golpezinhos ficam tirando pouquíssima coisa. Ah, merda. Mano, para. Desviei na cagada. Toma. Meu Deus. Sempre quando eu fico sem a bolha, eu me sinto mega desprotegido. Ai, caceta. E eu realmente estou, né? Porque essa porra pegando fogo vem pra cima de mim. Eu não sei se tem algum jeito mais tranquilão de bater nele. Mas é o único jeito que eu tô vendo. Tipo, demora pra caceta, mas eu tô vendo um pouco de resultado. Já consegui bater nele uma vez. Uau, que resultados! Ha!
E ele fica muito no alto, mano. Não tem como direcionar isso. Ai, tomei na nuca, levei um pedala robinho. Senhor, que coisa chata e demorada. Ah, chora mais que tá gostoso. Socorro. É, quando ele tá azul, ele fica imortal. Ah, meu Deus do céu. Socorro. Ah! Ai, caceta. Não pode dar mole, né, não? Só no moonwalk. Ai, caceta. Eu não posso ficar um segundo com essa porra que o maluco já começa a me destrunfar. Que isso? Ha! Ha ha! Ai, vai fazer essa porra de novo. Ah, é verdade, se eu fizer aqui, eu vou ter melhor campo de visão. É difícil, mas eu vou ter que enxergar melhor. Eu acho que às vezes enxergar as coisas, o que tá acontecendo, é melhor do que... Ai, caceta! Mano, esse cara não morre nunca, não. Ah, eu tava no... Ai, vai virar gira-gira de novo. Tá, agora ele tá numa posição diferente. Eu vou até usar o outro item porque eu tô sentindo que pode acontecer alguma merda e eu morrer ou ficar muito puto. Somente faltando tão pouco.
Nossa, mano, morre. Ah, quando ele bate em mim, eu tinha que levar dano também, né? Socorro. Que boss interminável, mano. Pera. Ah, não. Achei que eu tinha... Ai, caceta. Eu vou ter que usar um queijo. O queijo estava comigo bastante tempo. Muito bom. Vamos saber, o queijo recupera... Pô, se ele fica um bom tempo contigo, ele dá pra recuperar bastante vida. E olha que meu HP é meio baixo, né, mano? Tem um porreiro de item pra pegar... Porra, vai virar essa merda que gira de novo. Xereca. Porra. Ah, acaba, acaba a água, acaba a água, acaba a água, acaba a água. To play. Oi! Oi! Eu vou finalizar o vídeo por aqui e eu vou continuar o próximo nessa parte. Até o próximo vídeo, é nóis.